Orar, para mim, é dividir com Deus um pouco do peso que eu carrego, das dificuldades que possuo e das limitações que o meu corpo físico, a minha inteligência humana possui. Eu vou fazer com você a prece a São Jorge. Eu espero que essa oração chegue até você num momento de necessidade, sim, mas de fé e esperança. Façamos juntos agora a prece a São Jorge. Oração a São Jorge. Eu andarei vestido e armado com as armas de São Jorge, para que meus inimigos, tendo pés, não me alcancem, tendo mãos, não me peguem, tendo olhos, não me vejam, e nem em pensamentos eles possam me fazer mal. Armas de fogo o meu corpo não alcançarão, facas e lanças se quebrem sem o meu corpo tocar, cordas e correntes se arrebentem sem o meu corpo amarrar. Jesus Cristo, me proteja e me defenda com o poder de sua santa e divina graça. Virgem de Nazaré, me cubra com o seu manto sagrado e divino, protegendo-me em todas as minhas dores e aflições. E Deus, com sua divina misericórdia e grande poder, seja meu defensor contra as maldades e perseguições dos meus inimigos. Glorioso São Jorge, em nome de Deus, estenda-me o seu escudo e as suas poderosas armas, defendendo-me com a sua força e com a sua grandeza, e que debaixo das patas de seu fiel ginete, meus inimigos fiquem humildes e submissos a vós. Assim seja com o poder de Deus, de Jesus e da falange do Divino Espírito Santo. São Jorge, rogai por nós. Amém. Quando iniciamos juntos a oração que fizemos agora, eu acendi essa vela, pedindo por você, pedindo por todos que estão passando por dificuldade. Essa água, símbolo de purificação, na força do nosso querido Pai, São Jorge, eu tenho certeza que você já está mais calmo, mais tranquilo, tranquila, e juntamente com a fé encontrará saída para a sua dificuldade. Independente se o seu problema hoje é financeiro, sentimental, problemas familiares, saúde ou quaisquer outras áreas. Confie, pois com a ajuda espiritual tudo fica mais fácil. Se você quiser compartilhar comigo o seu sofrimento, entre em contato comigo, eu estou à sua disposição.